Eu sou um rio. Um rio. Um rio. Eu tenho muitos milhares de anos. Sou do tamanho do mundo. Sou água onde nasce a vida. Falo várias línguas. Dentro de mim vivem outras vidas, com seus braços repletos de vida, mansidão, corredeiras, a Amazônia. Em mim vivem aqueles de outros tempos, do passado, do presente e para o futuro. Eu sou um rio. Vivo na companhia dos seres que estão em meu interior, debaixo das águas. As minhas margens brotam cores de todas as tonalidades. Eu sou o rio que viaja nas margens. A vida de todos os tamanhos e espécimes. Eu sou um rio. Me chamo Itenes. Sou Bolívia. Sou Brasil. Sou o Guaporé. Se você gostou do conteúdo desse vídeo, deixe o seu like, curta, compartilhe, ative o sininho e se inscreva. Assim, toda vez que postarmos um novo vídeo aqui no canal, você será avisado pelo YouTube e não vai perder nenhuma novidade do canal. Muito obrigado e até o nosso próximo vídeo!